Olá, acompanhe agora as principais pautas da sessão de hoje. Na Tribuna Livre, a integrante do Conselho Municipal de Entorpecentes Santa Maria, Raquel Preto, fala sobre a prevenção do uso precoce de álcool por crianças e adolescentes. Já na ordem do dia, os vereadores apreciam dois projetos de lei. O primeiro, que denomina de Rua Irmã Leia Michelotti, o logradouro público conhecido como Rua Principal 1, localizada no bairro Salgado Filho, de autoria do vereador Daniel Diniz. E a segunda, que institui o Dia Municipal do Bombeiro Civil no município de Santa Maria, de autoria do vereador Adelar Vargas, o Bolinha. Os vereadores apreciam também dois vetos oriundos do Poder Executivo. O primeiro, relacionado a alterações na lei que dispõe sobre o uso e ocupação do solo. E a segunda, sobre alterações que dispõe sobre a lei do Código de Obras e Edificações do município de Santa Maria. Os vereadores apreciam também o requerimento de prorrogação do prazo das atividades da comissão especial que trata da saúde e bem-estar do idoso, de autoria da própria comissão. Por fim, os vereadores analisam duas moções de congratulações. A primeira, aos jovens laçadores Matheus do Nascimento Felicete Vidal e Alain do Nascimento Felicete Vidal, por se destacarem nos eventos de tiro e laço em rodeios da região central. Moção essa de autoria do vereador Daniel Diniz. E a segunda moção, em homenagem ao para-atleta Denilson Souza, por sua atuação destacada na divulgação, incentivo e inclusão de novos atletas nos esportes adaptados de Santa Maria, de autoria do vereador André Domingues, o Deco. Você pode acompanhar as sessões do Parlamento Municipal e demais atividades através das redes sociais, YouTube e Facebook. TV Câmara, a tela da cidadania. Todos, boletim legislativo número 49/2018, sessão plenária ordinária, data 23 de agosto de 2018, horário às 9 horas da manhã, no plenário da Câmara de Vereadores de Santa Maria, Sala Coronel Valença. Peço para a nossa segunda secretária, vereadora doutora Adele, verificação de quórum. Repasso os trabalhos, então, para a nossa primeira secretária, a vereadora Luci Atiada Moto, para verificação de quórum. Vereador Adelar Vargas Bolinha em plenário. Vereador Admar Possobon. Vereador Alexandre Vargas em plenário. Vereador André Domingues. Vereadora professora Celita. Vereador Daniel Diniz em plenário. Vereadora doutora Deili em plenário. Vereador doutor Francisco. Vereador João Chaves. Vereador João Caos. Vereador Jorge Trindade Jorjão em plenário. Vereador Juliano Soares. Vereador Leopoldo Uchlac Alemão do Gás. Vereadora professora Lucite da Mota em plenário. Vereador Luciano Guerra em plenário. Vereador Manuel Badic Maneco. Vereadora doutora Cida Brizola em plenário. Vereador Marion Mortari em viagem autorizada. Vereador doutor Ovidio Maia. Vereador Valdir Oliveira. Vereador Maneco em plenário. Vereador Vanderlei Araújo. Acordo, senhor presidente. Obrigado, vereador Luci. Discussão e votação de ata. Ata número 044/2018, da sessão plenária do dia 9 de 8 de 2018. Ata enviada aos gabinetes via correio eletrônico no dia 22 de 8 de 2018, às 9 horas. Em discussão? Não havendo quem queira discutir a ata, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a ata permaneçam como estão, os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. Para conhecimento do plenário, correspondências recebidas. Vereador Valdir Oliveira em plenário. Correspondências recebidas. Primeiro, ofício. Prefeitura Municipal de Santa Maria. 13.486/2018, de 21 de outubro de 2018. Ofício número 962/CC,
barra CSL, barra SMG, barra RB, resposta ao ofício da CCJ. Requerimentos de vereadores. Pedidos de providência e informações ao Poder Executivo Municipal e a diversos órgãos dos seguintes vereadores. Vereador Leopoldo Uschlack, Alemão do Gás. Vereador Vanderlei Araújo. Vereadora Doutora Deile. Vereador Doutor Ovidio Maia. Vereadora Edmar Possobon. Vereador Daniel Diniz. Proposições recebidas. Projeto de Lei número 8743/2018, de autoria da mesa diretora, de 21 de outubro de 2018. Insere o inciso 5º do artigo 11º da Lei Municipal número 4581/2002, que cria no quadro de pessoal da Câmara de Vereadores do município de Santa Maria cargos e vagas de provimento efetivo e em comissão e da outras providências. Segundo, projeto de resolução legislativa número 13485/2018, de autoria da mesa diretora, de 21 de outubro de 2018. Altera o local da sessão plenária ordinária da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria, especificamente no dia 18 de setembro de 2018. Terceiro, projeto de resolução legislativa número 13510/2018, de autoria do vereador Valdir Oliveira, de 21 de 8 de 2018, altera a redação dos parágrafos 1º, 2º e 3º do artigo 168 da Resolução Legislativa número 009, de 28 de dezembro de 2012, que dispõe sobre o regimento interno da Câmara Municipal de Santa Maria e da outras providências. Tribuna Livre. Hoje temos... Pastor Gildo, por gentileza, relação dos vereadores. Tribuna Livre. Hoje temos a entidade Conselho Municipal de Entorpecentes de Santa Maria, Comem Santa Maria. O assunto, prevenção infantil, uso precoce de álcool por crianças e adolescentes. Temos a nossa oradora hoje, a senhora Raquel Preto. Convido os vereadores. Daniel Diniz e vereadora doutora Deile para conduzir a senhora Raquel Preto até a tribuna livre. Por gentileza, vereador Daniel Diniz e vereadora doutora Deile. Obrigado, vereador Daniel Diniz, vereadora doutora Deile. É, lembrando, senhora Raquel Preto, que a senhora tem 15 minutos para suas considerações e sempre se atentar ao tema, ao assunto prevenção infantil, uso precoce de álcool por crianças e adolescentes. A senhora tem 15 minutos, muito obrigado pela sua presença. Primeiramente, cumprimento ao senhor presidente, aos senhores vereadores e vereadoras aqui presentes, também cumprimento as autoridades presentes nesse local, bem como aos demais cidadãos presentes na plateia. Em especial, quero fazer um cumprimento à senhora presidente do Comem, a senhora Neuza, e dizer que tenho aprendido muito com ela, em estar desempenha um papel muito importante, um brilhante e importante papel no Comem. Bom, eu estarei explanando aqui sobre a importância da prevenção e da efetividade dos instrumentos normativos de proibição de venda e consumo de álcool para crianças e adolescentes.
É de extrema importância que se comece a pensar e tratar o álcool como a porta de entrada para a dependência. Dependência esta não somente química, mas de todos os aspectos, reconhecendo a gravidade do problema e encarando-o de frente. Nossa sociedade está doente, nossos jovens estão doentes, e este câncer chamado droga vem ceifando vidas e roubando sonhos de muitos. É de grande valia o tema proposto na 8ª Semana de Prevenção ao Uso de Bebidas Alcoólicas por Crianças e Adolescentes, pois não podemos deixar de ver o álcool como o início para as drogas. E tudo passa pelo educar e cuidar e curtir a vida. Bom, é de conhecimento de todos que a adolescência é a fase da experimentação, da descoberta, mas também das dúvidas, das angústias e da fragilidade. Atualmente, nossos jovens se veem inseridos em um mundo extremamente permissivo. Não raras vezes nos deparamos com pais e mães de adolescentes afirmando, em tom de desistência, não posso mais com a vida do meu filho. Ou, esse menino não para em casa. Quase não nos vemos. Ainda, com ela não existe diálogo. Tais relatos são assustadores. A correria diária, as imposições da sociedade moderna estão contribuindo para o afastamento de pais e filhos. Aceitar passivamente afirmações como estas é o mesmo que incentivá-las. Estamos constantemente nos indignando com a corrupção, a violência, o caos na saúde, na educação, mas nem ao menos nos damos conta que talvez não estejamos valorizando a nossa própria vida, a vida de nossos filhos e a nossa família. Nós acostumamos ao tom sarcástico quando uma pessoa se depara com uma família inteira reunida na sala de estar, onde todos estão absortos em seus aparelhos celulares, acompanhando em tempo real o que acontece nas redes sociais. Alguém diz, isto é que é família reunida. Se para nós adultos, que em tese somos pessoas já estruturadas, é difícil lidar com as pressões modernas, com as disputas da vida, o que dizer de nossos jovens, que estão crescendo e desenvolvendo suas características, formando seu caráter sozinhos, ou pior, em muitas vezes, com péssimas companhias. Não bastasse a permissividade exagerada a que a grande maioria dos jovens não está preparada para administrar, existem as pressões externas da turma, do momento. Tudo isso agregado, muitas vezes, à carência, à rebeldia, curiosidade, insegurança, medos e instabilidades próprias da idade. A adolescência, já de longa data, é reconhecida como uma das fases mais complicadas pela qual passa o indivíduo. É nesse período da vida que se passa a lidar com inúmeras situações, para as quais muitos jovens não se sentem preparados, agregados a todos os fatores já conhecidos, existentes as questões hormonais, físicas e psicológicas. Ou seja, a adolescência é uma fase de muitas mudanças, para as quais a grande maioria das famílias não está preparada. Os pais, muitas vezes, não possuem a menor estrutura individual para administrar uma fase tão delicada e importante da vida de seu filho. É difícil tratar a questão do alcoolismo se não pararmos e atribuirmos à causa sua real importância. A prevenção ao uso do álcool entre crianças e adolescentes precisa ser tratada como efetivamente é a porta de entrada para o mundo da dependência. A dependência em álcool, inevitavelmente, vai conduzir à busca de outras satisfações. Para um jovem alcoolizado, é fácil tomar a direção de um carro, é fácil se entregar ao sexo sem proteção, é fácil experimentar uma balinha. Ou seja, tudo é muito fácil, pois a capacidade de discernimento está reduzida naquele momento. As campanhas de conscientização como esta, junto aos jovens e suas famílias, precisam se acirrar, até mesmo para desconstruir
a ideia de que beber socialmente no grupo de amigos é saudável, é legal. Em agosto de 2011, o médico Dr. Drauzio Varella realizou uma entrevista com especialistas em dependência química. E já no ano de 2011, a situação era alarmante, especialmente por ter revelado dados surpreendentes em relação ao aumento do alcoolismo na adolescência e o fato de as meninas consumirem mais álcool. No referido estudo, o Dr. Drauzio entrevistou o especialista Dr. Roberto Ramos Laranjeira, que é médico psiquiatra, PhD em dependência química na Inglaterra e professor de psiquiatria na Faculdade de Medicina da Universidade Federal de São Paulo. Também o Dr. Maurício de Souza Lima, médico e biatra, coordenador do ambulatório de filhos de mães adolescentes do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo e membro da Associação Paulista de Adolescentes e do Departamento de Adolescência da Sociedade de Pediatria de São Paulo. Bom, como se vê, de 2011 para cá, lá se vão 7 anos, o que se observa é o agravamento da situação. Contudo, conforme destacou o Dr. Ronaldo Laranjeira, ao ser questionado se o adolescente que bebe está mais propenso a usar outras drogas, respondeu de forma enfática: disso ninguém tem dúvida. Uma das evidências mais consistentes na literatura médica é que o uso de álcool ou de cigarro antes dos 16, 17 anos aumenta muito o risco de experimentar maconha e depois partir para outras drogas. Dados mais atualizados, publicados na Organização Mundial da Saúde, OMS, apontam que, no ano de 2016, cada brasileiro com 15 anos ou mais bebeu, em média, 8,7 litros de álcool no ano. A média mundial é de 6,4 litros por pessoa. Tanto se fala na prevenção às drogas, na dificuldade em resgatar dependente químico. Entretanto, sabemos o quão devastador é o vício em drogas. Mas não nos debruçamos com a devida atenção sobre o alcoolismo, que é sem dúvida a porta de entrada para esta realidade tão devastadora. Se formos realizar uma análise sobre o aumento dos vícios entre os jovens, vamos concluir que a permissividade é um dos fatores agravantes. Bom, não se pode confundir diálogo, consenso com permissividade, e até mesmo negligência. Sim, podemos, com todo o acesso que temos à informação, às trocas, não podemos alegar desconhecimento, temos de realizar uma análise de consciência para verificar se não estamos sendo condescentes demais, permissivos demais, fracos demais, inseguros demais. E algum de nós pensarão: mas e se eu cobrar? Será que meu filho não se tornará um revoltado? Não se afastará de mim? Não fará escondido? Mas a esses questionamentos sem seguranças, os especialistas respondem. Segundo o Dr. Ronaldo Laranjeira, enfatiza que dentro de casa deve existir um padrão de comportamento baseado naquilo que os pais acreditam. Fora de casa, eles têm de buscar um tipo de ambiente que os pais possam frequentar e não devem tolerar que, nesses locais, haja descontrole no consumo de álcool. Aliás, como cidadãos, os pais devem pressionar as autoridades para que medidas eficazes sejam tomadas. Nesse sentido, com leis rígidas sobre o uso de álcool por adolescentes. Por isso, repito, é papel dos pais, como cidadãos, lutar por uma política de fiscalização mais efetiva no controle da venda de bebidas alcoólicas para crianças e adolescentes. Bom, a questão está em como impor limites ao uso de álcool, que é uma droga socialmente aceita. Os pais precisam entender que o fato de serem firmes na hora de impor limites é o seu papel. Conforme a Constituição Federal prevê, no seu artigo 229,
que os pais devem assistir, criar e educar. Na mesma linha, o artigo 4º da Lei 8.069, de 1990, o nosso ECA, Estatuto da Criança e Adolescente, menciona o dever da família. É comum o problema do álcool começar dentro de casa, seja pela dificuldade dos pais em impor os limites necessários em relação ao consumo de álcool ou ainda através do mau exemplo do consumo abusivo. Especialmente em relação ao álcool, ao consumo de álcool por jovens, é importante destacar que, em qualquer quantidade, o álcool é uma substância tóxica e que o metabolismo das pessoas mais jovens faz com que seus efeitos sejam potencializados. Bom, proibir apenas que os adolescentes bebam não adianta. É preciso conversar, expor os efeitos maléficos do álcool, todos os desdobramentos que o consumo pode acarretar. E ainda, segundo os especialistas, deixar claro que não há acordo possível quanto ao uso e abuso do álcool dentro ou fora de casa. A facilidade encontrada para compra e consumo de álcool por menores de idade é apavorante. E a falta de controle e fiscalização. Na verdade, vivemos num mercado descontrolado, estrategicamente favorecido pela indústria do álcool. A propaganda é bastante intensa. O preço é baixo e prevalece a falta de controle e fiscalização sobre a comercialização da bebida para menores de idade. Necessitamos do cumprimento rigoroso e efetivo da medida coativa disposta no ECA, na Lei 8.069, de 13 de julho de 1990. Dispõe que foi alterada com a redação dada pela 13.106 de 2015, que dispõe que esse é o artigo 243. Vender, fornecer, servir, ministrar ou entregar, ainda que gratuitamente, de qualquer forma, a criança ou a adolescente bebida alcoólica ou, sem justa causa, outros produtos cujos componentes possam causar dependência física ou química, pena, detenção de dois a quatro anos e multa, se o fato não constitui crime mais grave. O Estatuto da Criança e Adolescente deixa claro que é proibido oferecer, até os 18 anos, qualquer tipo de substância que haja no cérebro da criança. Então, os pais que, em sua casa ou numa festa, permitirem servir bebida alcoólica para adolescentes, ou os donos de estabelecimentos que promovem e praticam a venda, estão infringindo a lei. Bom, paramos para refletir. A quem interessa uma geração de alienados, entorpecidos e desajustados? A muitos interessa. Quanto maior o número de pessoas desajustadas e adoecidas, maior é o lucro do traficante, da indústria farmacêutica, da indústria de bebidas, da indústria tabagista e, dentre outras tantas, outras. Isso nem, sem falar que, quanto mais jovem o indivíduo entrar para a dependência, maior será o tempo que sua doença vai sustentar todo esse sistema que se alimenta das vidas e dos futuros de nossos jovens. É imprescindível que passemos a entender a dependência química, seja do álcool, como em drogas, como uma doença que afeta a saúde mental, uma doença muito fácil de ser adquirida, porém extremamente difícil de ser combatida e tratada. Bom, a sociedade brasileira vem pagando um alto preço por não se debruçar efetivamente sobre esta verdadeira epidemia de alcoolismo. Pode ser? 3 minutos a mais. E drogadição, que estamos acompanhando aumentar a cada dia. O problema é de todos. Não podemos nos iludir de que, ao criarmos bem nosso filho, que cresceu, tornou-se um ótimo profissional, sem vícios, não temos o que nos preocuparmos com essa questão de álcool e drogas. Ocorre que a questão vai além, e a dependência não atinge somente o dependente e sua família.
Precisamos entender que aquele adolescente que ingressou no vício do álcool, que depois passou para usar a cocaína e agora já faz o uso do crack, é o mesmo que, no desespero por mais uma droga, vai ceifar a vida daquele outro jovem que cresceu longe dos vícios, se tornou um ótimo profissional e que estava chegando em casa ao final de um dia de trabalho, e que, simplesmente por demorar ao entregar a carteira, recebeu um tiro a queima-roupa, vindo a morrer ainda no local, enquanto a sua mãe, que acreditava não ter preocupação com essa questão de álcool e drogas, gritava por socorro. Ou seja, todos nós precisamos nos preocupar com a questão, pois, direta ou indiretamente, seremos afetados. Se trata de um assunto sério, com graves desdobramentos, que necessita ser enfrentado e tratado com a devida seriedade e urgência. Por fim, precisamos imediatamente incentivar a conscientização de todos, cobrar e fiscalizar o cumprimento da lei, denunciar eventos que promovam o fornecimento ou a venda de álcool a crianças e adolescentes. Precisamos dar efetividade aos instrumentos que temos e buscar outros tantos que sejam necessários, pois o bem que visamos proteger não tem preço. São vidas que estão iniciando futuros promissores, são os nossos jovens. Muito obrigada. Obrigado. A gente que agradece, então, Raquel Preto. Convidamos novamente os vereadores a conduzir a Raquel até as nossas galerias, por gentileza. Vereador Daniel Diniz, vereadora doutora Deile. Obrigado, então, ao Conselho Municipal de Entorpecentes, Santa Maria, Comem, e a nossa oradora de hoje, a senhora Raquel Preto. Muito obrigado pela presença e pelas palavras. Questão de ordem, vereador Daniel Diniz. Questão de ordem, senhor presidente. Solicito, em nome da liderança da bancada do Partido dos Trabalhadores, uma reunião com a nossa bancada e convido os integrantes do grupo do G11 na sala de reuniões. Autorizado. Período de 10 minutos. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem. Eu acho que o vereador André gostaria de falar agora, antes que o senhor interrompesse a sessão. Ele não está passando bem, não. Presidente, caros vereadores, eu tive uma crise de lombar essa madrugada, tomei tramol, estou me sentindo bem mal. Eu vou pedir que o vereador Juliano Soares faça moção. A moção em homenagem ao Denilson e peço a compreensão dos demais que eu terei que me recolher um PA para fazer algum exame. Muito obrigado. Consultas, então, aos vereadores para a dispensa do vereador André Domingues, que realmente é visível seus problemas físicos no momento. Aprovado por todos os senhores vereadores. Pode fazer uma reunião agora. Então, como a pedido do vereador Daniel Diniz, que é reunir o grupo do G11, 10 minutos na sala de reuniões. Por favor, então, senhores vereadores, na sala de reuniões por 10 minutos. Dando continuidade, então, a nossa sessão de hoje, peço para a vereadora Lucy, ao adentrarmos na hora do dia, verificação de quórum. Verificação de quórum, senhor presidente. Vereador Adelar Vargas Bolinha em plenário, vereador Admar Possobon em plenário, vereador Alexandre Vargas em plenário, vereador André Domingues, retirada, autorizada, vereadora professora Celita em plenário, vereador Daniel Diniz em plenário, vereadora doutora Deile, vereador doutor Francisco, vereador João Chaves em plenário, vereador João Caos em plenário, vereador Jorge Trindade Jorjão em plenário, vereador Juliano Soares Juba em plenário, vereador Leopoldo Uchlak Alemão do Gás
em plenário. Vereadora professora Lucitia da Mota em plenário. Vereador Luciano Guerra em plenário. Vereadora doutora Dele em plenário. Vereador Manuel Batic, Maneco. Vereadora doutora Cida Brizola em plenário. Vereador Marion Mortari, viagem autorizada. Vereador doutor Ovidio Maia em plenário. Vereador Valdir Oliveira em plenário. Vereador Vanderlei Araújo. Acórum, senhor presidente. Obrigado, vereador Luci. Peço a atenção dos senhores vereadores, por gentileza. Discussão única e votação. Primeiro, veto número 0002/2018, de autoria do Poder Executivo. Veto parcial por contrariedade ao interesse público e à legislação vigente, que ora se opõe à lei que dispõe sobre o Código de Obras e Edificações do município de Santa Maria e da outras providências. Requerimento à disposição na diretoria legislativa. Em discussão. Em discussão. Em discussão, veto número 2, veto parcial aposto pelo Poder Executivo ao projeto de lei complementar 8.615 do Executivo, que dispõe sobre o Código de Obras e Edificações do município de Santa Maria e da outras providências. Parecer da Procuradoria pela manutenção do veto parcial aposto. Parecer da CCJ pela manutenção do veto parcial aposto, relatora vereadora doutora Dele. Continuamos em discussão. Não havendo quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Lembrando aos senhores vereadores, peço a atenção dos senhores agora, que o sim será pela manutenção ao veto parcial aposto pelo Poder Executivo e o não pela derrubada ao veto parcial aposto pelo Poder Executivo. Alguma dúvida? Então, vamos para o regime de votação. Como vota o vereador Adelar Vargas dos Santos, o vereador Bolinha? Sim, a favor do veto. Vereador Ademar Pozobon? Sim, a favor do veto. Este vereador que vos fala, vereador Alexandre Vargas, sim. Pode. O vereador André Domingues teve que retirar por problemas de saúde. Vereadora professora Celita da Silva. Sim, a derrubada do veto. Sim, pela manutenção do veto. Manutenção. Vereador Daniel Diniz. Sim. Vereadora doutora Dele Silva. Sim. Vereador doutor Francisco Harrison. Voto sim, senhor presidente. Vereador João Chaves. Sim, presidente. Vereador João Caos. Sim. Vereador Jorge Trindade Soares, o Jorjão. Sim. Vereador Juliano Soares, o Juba. Sim. Vereador Leopoldo Oschlack, Alemão do Gás. Sim, senhor presidente. Vereadora professora Luci Duarte, a tia da moto. Sim. Vereador Luciano Guerra. Sim, eu veto. Vereador Manuel Badic, o Maneco. Sim, ao veto. Vereadora doutora Maria Aparecida Brizola, doutora Cida.
Sim, senhor presidente. Vereador Dr. Ovídio Maier. Sim. Vereador Valdir Oliveira. Pela manutenção do voto, sim. E vereador Vanderlei Araújo. Sim. Então, por 19 votos da totalidade dos vereadores que estão presentes, foi mantida a manutenção ao veto parcial aposto pelo Poder Executivo. Segundo, veto número 0003/2018, Poder Executivo. Veto parcial por contrariedade ao interesse público e à legislação vigente, que ora se opõe à lei de uso e ocupação de solo, parcelamento, perímetro urbano e sistema viário do município de Santa Maria. Requerimento à disposição na diretoria legislativa. Em discussão, para discutir, primeiro escrito, vereador João Chaves. Desculpa, João Caos, pelo período de até 10 minutos. Desculpa, vereador João Chaves. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, venho a essa tribuna, senhor presidente, por achar, entender que se trata de um tema importante para a cidade e a gente tem que justificar. Eu acho que esse veto do prefeito nesse artigo 69 do plano diretor, inciso 4º, ele muda algumas regras na questão de loteamentos em algumas áreas da cidade. E existe, dá para entender, o argumento do Poder Executivo na intenção do veto do artigo, mas também existe outro entendimento, e que eu acredito que possa ser a maioria dos vereadores, que também é de interesse social e tem que ser analisado. E desta casa foi analisado já por bastante tempo, trabalhando nas comissões, com audiências públicas, enfim, e foi definido esse artigo. E a gente entende que um veto, a gente pode entender, aceitar, mas a justificativa tem que convencer. Caso contrário, a gente tem que manter aquilo que os vereadores, pela sua maioria, definiram. Essa é a nossa justificativa. E esse veto, no artigo 69, 4º, o que o Poder Executivo mandou para casa, eu vou ler aqui para as pessoas entenderem, e isso é importante, porque a gente deve deixar claro, poderá o município autorizar empreendimento em lotes menores que o estabelecido para a zona, mediante contrapartida por parte do empreendedor, a ser regulamentado pelo Executivo Municipal. Neste caso, o lote mínimo permitido será de 200 metros quadrados, testada de 7,5, e relação à profundidade, 1/4. Um terceiro e quarto décimos. Enfim, fica 200 metros quadrados, 10 por 20, na maioria, ou de uma forma menor do que 7 de frente não pode. Então, regula a frente para que tenham acesso à rua. No artigo que foi proposto e aprovado por esta casa, ele está um pouco diferente. Poderá o município autorizar empreendimento com lotes menores que o estabelecido para a zona, quando localizado, e aqui tem uma diferença, na zona 9A, 9B, 12B, 13, 14, 16, 18 e 19.
Neste caso, o lote mínimo também seria de 200 metros quadrados. As zonas que é proposto neste artigo, nesse inciso, está aqui num projeto, num mapa da cidade, onde coloca específico as zonas mais carentes da cidade, onde necessita de loteamentos mais baratos e talvez não com a necessidade de 300 metros, 250, enfim. Desculpe. A gente entende, a procuradora do município, conversamos com elas, e eu acho importante isso. Falei com o prefeito, porque para a gente contrariar, a gente tem que ouvir as pessoas, ouvir os argumentos, e aí sim tomar nossa posição. Obrigado, vereador. E eu conversei e ouvi, e a procuradora justificou que ela acha que as empresas, as interessadas em fazer esses loteamentos nessas áreas, devem se comprometer com o resultado, com a consequência do, daquilo que pode causar uma quantidade maior de pessoas por metro quadrado, moradores, também a quantidade de pessoas que vão circular nas ruas em torno do loteamento, também as sinalizações, enfim, toda uma infraestrutura que deve ser, que pode ser e vai criar, vereadores Valdir, vereador Daniel, a mais daquele ambiente, e que são responsáveis e seriam as empresas responsáveis por essa mudança na sociedade em torno. E a gente entende isso e é verdade. Só que empresa não é, e aí eu vou falar como conhecedor da matéria, não é obra de caridade, criada para beneficiar, e sim para trabalhar num benefício, mas com valores. Não tem como tu fazer um empreendimento que custa 10 milhões e vender por 9 milhões. Um exemplo. Tem como falar a língua do povo para entender, tem que vender por um pouco mais, a empresa está lá para ganhar menos ou mais, mas tem que lá para, ela tem que visar um certo lucro. E para vender loteamento em áreas carentes, com preço baixo, tem que ter um custo baixo. E é isso que a gente tem que ver nesse nosso veto, custo baixo. Tá, mas aí vamos botar o pessoal lá e fique a Deus dará. Não é assim. Não é isso que se entende. Se entende que cada loteamento, a partir de hoje, ele deve ser discutido, deve ser proposto lá na casa da prefeitura, deve os empresários também chegar aqui na Câmara de Vereadores, colocar sua vontade, ser discutido valores de lote, e se isso tudo junto for importante para a população, vai ser analisado, ver o que tem que ser investido naquela área, o mínimo possível dentro daquilo que seja de bom senso, e aí sim fazer um conjunto e aprovar aquele investimento ou não. Não fica na mão só de uma pessoa e nem só de outra, fica na mão da sociedade. Aí se investe, faz o loteamento, porque os loteamentos seriam, no meu entendimento, uma saída muito importante, tenho conversado isso há muitos anos, os loteamentos urbanizados. Cada pessoa faz sua casa. Um lote numa área normal da cidade custa 100 mil reais. Quem é que tem 100 mil reais para fazer para comprar um terreno? Uma pessoa que está economizando, tem 2, 3 salários? Não tem. Mas se existir um salário, um terreno de 30, 40, 50 mil, é uma outra história. Pode ser feito através da Caixa, do contra-cheque da pessoa, enfim. E aí cada cidadão vai fazer a sua casinha em cima desse loteamento. Isso é uma coisa que deve ser tratada com muita seriedade. É uma solução, talvez, para muitos casos, não uma totalidade, mas muitos. E essa forma, neste artigo, onde coloca essas regiões como regiões que possam ser feitos loteamentos,
e nós, vereadores, junto à prefeitura, junto às empresas que se propõem a articular a melhor forma possível, dentro de um valor possível e de uma contrapartida necessária e possível também para as empresas, para que isso não vai custar muito caro. Porque, como eu falei, se custar um valor muito alto, vai ser colocado em cima do preço e dividido pelo lote. Isso é lógico. Isso é lógico. Não podemos fechar, achar que a empresa vai tirar do vender um patrimônio para pagar uma contrapartida. Isso não é possível. E eles também não estão pedindo isso. Mas a gente tem que entender que isso vai para o custo do lote. E, certamente, ali na frente, vai para o custo do consumidor. É isso que eu queria falar aqui. Falei isso para a procuradora, ela entendeu e disse que a vontade dela não é prejudicar as pessoas, mas sim proteger futuros investimentos no entorno dele, para que não fiquem investimentos, como aconteceu lá na região leste, onde vários investimentos foram feitos, e pouca infraestrutura, pouca contrapartida foi feita. Eu concordo, falamos isso, mas a partir de agora, acho que tem que trabalhar em conjunto. Prefeitura Municipal, Câmara de Vereadores, empresas, para que o futuro dos lotes saiam em contas e dê bem, dê bom para todo mundo. Meu pai sempre dizia que um negócio, para ser bom, tem que ser bom para todos. Então, essa é a nossa justificativa para o veto, e eu acredito que vai ter um consenso dos vereadores e também a prefeitura vai entender a nossa versão. Muito obrigado. Senhor presidente Alexandre Vargas, deseja discutir o veto parcial oposto pelo Poder Executivo ao projeto de lei complementar número 8.616, que institui o uso e ocupação do solo, parcelamento, perímetro urbano e sistema viário do município de Santa Maria, pelo período de 10 minutos. Bom dia a todos. Realmente tem coisas que não dá para entender. Se a procuradora é contra, é a favor da derrubada do veto, então por que ela não retirou o veto? Em vez de deixar até aqui. E a segurança jurídica dos atos? Tem coisas que eu não entendo. Será que a prefeitura não está se entendendo? Porque, por favor, toda a base do governo, pela que a gente está sabendo, vai votar pela derrubada do veto também. Para que mandar para essa casa esse veto? E se mandou, teve erro, o erro humano, por que não retirou o veto? Esse tipo de coisa que realmente eu não estou entendendo o que está acontecendo na cidade de Santa Maria. E eu fico indignado com esse tipo de situação. Principalmente com os senhores vereadores, meus colegas. Vamos lá. Vamos pensar na cidade de Santa Maria pelo bem de Santa Maria. Passo das Tropas, Santa Marta, Tancredo Neves, bairro Boi Morto. O que vai ocasionar essa derrubada desse veto? Aqueles terrenos de loteamentos de 50, 60 mil reais, vão voltar a aquelas pessoas de menos renda, menos condições, poder comprar. Nos bairros, não digamos os mais pobres, mas os bairros mais afastados do centro da cidade. Quando a comissão, muito bem elaborada pelo vereador Daniel Diniz, vereador Ademar Pozobon, vereador Maneco, né, essa era a comissão, que foi muito bem feita pelo plano diretor, foi aprovada pelos senhores vereadores. É por isso que eu fico indignado. Vocês me desculpem, mas eu fico indignado. Que a prefeitura manda um veto, e agora a procuradora informa o relator da comissão que é a favor da derrubada do veto. Então, por que manda o veto para essa casa? O que acontece? Vamos poder fazer loteamento nesses bairros, Passo das Tropas, Santa Marta, Neves, Boi Morto, se eu não me engano, se eu esqueci algum. E esses loteamentos de 2.400 metros quadrados, que era como antigo plano diretor, vão para 200 metros quadrados. Como eu falei, nestas áreas existem muitas invasões, muitas... como disse o meu colega vereador
ocupações irregulares, que acontece muito nessas áreas. Isso, com essa construção que essa casa está tendo, com certeza os proprietários desses terrenos vão poder vender ou vão poder construir loteamentos com um preço acessível para a população desses bairros, retirando essa consequência das ocupações irregulares. Ou seja, vai acontecer muito menos ocupações irregulares. Eu concordo com o vereador João Carlos quando fala que a gente vai ter uma construção maior nesses terrenos, só que, se não for uma construção regular, vereador João Carlos, vai haver a irregular. Então, não vai adiantar. As pessoas vão invadir, as pessoas vão ocupar, e vai ter que ter creche, vai ter que ter escola nesses bairros da mesma forma. Só que por que não fazer uma coisa regular, que é isto que essa casa está fazendo? Regulamentando esses terrenos. Vai ser uma coisa regular, a pessoa vai pagar IPTU, a pessoa vai ter a sua casa, vai ter condições de, com 100 mil, 120 mil reais, voltar a ter um terreno e uma casa totalmente pronta nessas áreas. Então, é por isso que eu sou a favor da derrubada desse veto, né, e vim justificar já de antemão o meu voto e pedir para os senhores vereadores que também o façam, para que a nossa cidade cresça de uma forma regular e que também dê condições para as pessoas da periferia, digamos assim, com menos condições, comprar aqueles terrenos que há muitos anos em Santa Maria não tem mais terrenos de 50, 60 mil reais, e eu tenho certeza que vai voltar agora para a nossa cidade esses terrenos, nesses valores, dando condições para a nossa população a ter a sua casa própria. Muito obrigado. Questão de ordem, vereador Daniel Diniz. Solicito espaço para discutir o projeto. Concedido. Concedo espaço ao vereador Daniel Diniz, ao veto parcial aposto pelo Poder Legislativo Executivo ao projeto de lei complementar 8616, que institui a lei do uso e ocupação do solo, parcelamento, perímetro urbano e sistema viário no município de Santa Maria. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Demar. Antes do vereador Daniel Diniz se manifestar na tribuna, é só uma questão de esclarecimento. Dizer que o relator da comissão especial era esse vereador. E eu não recebi nenhuma fala da procuradora ou do executivo que era a favor ou contra o veto. Então, precisamos esclarecer que quem era relator do primeiro veto, veto 002-2018, era o vereador João Carlos. E se ele recebeu alguma orientação, eu não estou sabendo. Então, precisamos deixar bem claro, não recebi nenhuma orientação da procuradora ou do executivo. E os poderes são harmônicos, mas independentes. O executivo pensou de um jeito e nós, vereadores, mesmo da base aliada do governo, pensamos de outra maneira. Então, era esse esclarecimento que precisava ser feito aqui. Tá bom. Obrigado, vereador Ademar Pozobon, pelo esclarecimento. Senhor presidente, vereador Alexandre Vargas, senhoras e senhores vereadores, quero me manifestar nesta oportunidade referente ao veto 003/2018, dizendo para a nossa comunidade, para os nossos convidados, para os demais parlamentares desta casa, que o mais importante não é nós agora acharmos ocupado de ser contra ou a favor do veto. A nossa responsabilidade aqui é de poder independente. Nós temos uma total liberdade para tratarmos de assunto de extrema relevância e importância. E a nossa Comissão de Constituição e Justiça recebeu este veto. Nós deliberamos, como presidente, para o vereador João Carlos fazer a sua análise, fazer a sua pesquisa, fazer o seu trabalho de busca de informações, como da mesma forma delegamos a nossa colega, a vereadora doutora Deire, para fazer o seu parecer referente ao veto 002/2018. Portanto, é importante deixar claro aqui de que o artigo 69, ele não restringe nenhuma prerrogativa do Poder Executivo. Nenhuma. Continua tendo a mesma tramitação
de todo o processo que envolve, desde o protocolo, a elaboração de um projeto de loteamento no município de Santa Maria. Seja ele de grande, de médio e de pequeno porte. Mas, nesse caso aqui, especificamente, esse artigo, vereador doutor Francisco, nós estamos tratando de lotes até 200 metros quadrados, onde áreas aqui na cidade de Santa Maria não era permitido, vereador Maneco, e nós estudamos muito a nossa comissão, Vossa Excelência, vereador Admar Possobon, ouvimos muito nas reuniões e nas audiências que nós organizamos enquanto comissão especial, a necessidade de favorecermos setores da sociedade que estavam com ampla dificuldade para adquirir os seus lotes e os seus financiamentos. Portanto, vereadora, vereadora professora Celita, vereador Luciano Guerra, vereadora doutora Deile, vereador Valdir, vereador Jorjão, vereadora Luci, vereador Alexandre, vereador Bolinha, vereador João Caos, vereador doutor Francisco, vereador Maneco, vereador Ademar, vereador líder do governo, vereador João Chaves e vereadora doutora Cida. Não é questão de votar contra ou não. Claro que nós gostaríamos que o Executivo conversasse mais, dialogasse mais conosco. Por quê? A fala do vereador João Caos, na reunião de terça-feira, nos deixa um pouco de dúvida nos pareceres, inclusive, amparados pela Procuradoria do município. Às vezes, no nosso entendimento, poderia estar induzindo até mesmo esta casa aqui ao erro. Mas é este pedido de atenção que nós queremos pedir para que ambas as partes dialoguem mais. A nossa Procuradoria da Casa aqui, através do nosso procurador, o Lucas, estará sempre à disposição. Nós, independente de sermos da oposição ou não, nós queremos o melhor para Santa Maria, vereador doutor Ovidio. Então, por isso, nós precisamos hoje aqui dar uma demonstração, independente de sermos da base do governo, independente de sermos liderança ou não do governo, mas olharmos pela responsabilidade social da nossa cidade de Santa Maria. Portanto, eu já quero declarar que sou contra o veto do prefeito Jorge Possobon. Muito obrigado. Obrigado, vereador Daniel Diniz. Próxima vereadora inscrita, vereadora Luci, a tia da moto, pelo período regimental de até 10 minutos para a discussão. Uma questão de ordem, senhor presidente. Após, eu quero usar a palavra para discutir. Discussão. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, nobres colegas vereadores e vereadoras. E a plateia que aqui nos assiste nesse momento. Estou usando a tribuna para ser coerente aquilo que sempre fui. Esse veto vem em desacordo a todo o trabalho de uma comissão, que trabalhou incansavelmente analisando tópico por tópico, que fez, presidente da comissão, Daniel Diniz, várias reuniões, não só nas comunidades, mas também reuniões com representantes das áreas afins. E acatou, a comissão acatou o parecer do Sindiscom. Isso foi colocado em votação nesta casa. Seria, da minha parte, um desrespeito a um trabalho de uma comissão presidida pelo nobre colega Daniel Diniz, pelo nobre colega Manuel Badic, pelo colega Admar Possobon, que foi o redator. Nessa reunião de vocês, nesse trabalho da comissão, vocês acataram. E nós, nada mais justo que acatarmos aquilo que vocês nos orientaram. Vereador Maneco, a gente sabe que muitas vezes, independente da nossa posição política, nós temos que ser coerentes aos nossos pensamentos. E 200 metros era o mínimo que a gente queria. Porque 200 metros, vereador Jorjão, vai dar possibilidade, sim, das famílias mais carentes poderem
ter uma construção digna para suas residências. Como eu poderia vir aqui hoje e votar a favor do veto? Se eu fui uma das que sempre defendi o crescimento de Santa Maria, claro, com respeito a patrimônio público, com respeito ao tombamento, com respeito à história de Santa Maria. Mas também não podemos nos esquecer que existe, sim, totais condições de um crescimento ordenado. E esses 200 metros nada mais é do que dar condições também à nossa população fazer a reforma, a construção da sua moradia. Então, eu uso esse espaço para dizer ao vereador João Caos que concordo plenamente com o seu parecer. Porque o seu parecer é um parecer, vereador João Caos, que vem de encontro às ansiedades da nossa comunidade. E quem mora, como nós moramos, em regiões aonde precisamos disso para as nossas regiões desenvolverem, como iria ser incoerente e votar contra o seu parecer. Já deixo aqui aberto o meu voto. Voto junto ao parecer do vereador João Caos. Muito obrigado. Obrigado, vereadora Lucy, pela discussão, suas considerações. Próximo vereador inscrito, vereador Jorjão, pelo período regimental de até 10 minutos para a discussão. Senhor presidente, senhores vereadores, público que nos acompanha, a UEL, aqui os empreendedores que estão aí, os vereadores da bancada de situação, oposição, o parlamento como um todo. Eu conversava recentemente, numa reunião que tivemos rapidamente com o grupo dos 11, e colocava questões pontuais. Mas eu acho que é importante lembrar que esta comissão que representa o Poder Legislativo, os 21 vereadores, já citado, vereador Bade, Ademar, presidida pelo vereador Daniel, nos representou. E nós tivemos, em muitas das reuniões, e foi um exaustivo trabalho, está de parabéns. Isto vem, sim, com a concretude desse Poder Legislativo quanto à sua independência. Mas eu acho que, pasme os senhores, que está havendo, de fato, um desencontro muito grande na questão executivo, inclusive com a sua base. E é necessário, urge, como diz o Sequim, urge fazer essa relação com esse Poder Legislativo. Porque é só a partir daí que vamos avançar, professora Celita, quanto ao entendimento de legislar nas questões pontuais para a nossa cidade, doutor Francisco. Está faltando uma engrenagem aí fazer funcionar. E o pastor João, como líder do governo, já estive conversando com ele, acho importante, eu na condição de vice-líder do bloco de oposição, mas eu acho que é importante ter esse encaminhamento. Mas a questão pelo respeito em si, né, pelo trabalho dessa comissão, eu acho que assim nós só temos que fazer esse voto. Por quê? Entender que não só Passo das Tropas, Santa Marta, Tancredo Neves, Boi Morto, dá condições mínimas para que, de fato, um trabalhador, um operário, consiga sonhar logo ali adiante e adentrar no seu imóvel, vereador Maneco. Né? Que isso sim é um ato de cidadania, o seu teto, permitir não só sonhar, mas ter a concretude, preservando-se a questão desses lotes mínimos de 200 metros quadrados. E aí eu faço uma reflexão e retorno ali num pretérito não tão distante. E lembrava o vereador Ovidio Maier, lembro muito bem, não me recordo se o vereador Maneco já estava, porque teve, depois voltou nessa casa, mas a gente fez parte de uma comissão especial que mexeu no plano diretor, vereador Galvão, eu estive no momento, o vereador Cláudio Rosa e o vereador Sérgio Sequim, então, onde a gente conseguiu, e aí eu faço não só uma analogia, mas uma comparação. Na região leste, lá em Camobi, uma área de terra que hoje é uma realidade, dos Montes Belos 1, 2 e 3, sofreu constantes invasões. Isso a prejudicar não só o proprietário,
né, como uma questão pontual, né, de estar a questão de habitação naquela regularização que você teve, então, e veio para essa casa, para esse poder, e nós aprovemos, vereador Ovidio. Vereador Maneco, também, falha a memória, já estava aqui. E aí, a gente coloca o seguinte questionamento. Lá são lotes que assemelham aos 200 metros lá do empreendimento do Jair Belo, Monte Belo 1, 2 e 3, e isso faz com que um projeto do governo federal, vereador Vanderlei, Minha Casa é Minha Vida, que entra nas camadas sociais, já está dando esse exemplo. Porque nós aqui, nós, legisladores, que temos que defender o povo e avançar a cidade em questão de empreendedorismo, seríamos coniventes com isto. Eu acho que aí eu justifico o meu voto, fazendo essa reflexão, aquele grande trabalho que começou-se lá, né? E parabenizo a comissão mais uma vez, aí definindo a questão do nosso entendimento pelo veto e justificando, porque é a partir daí que sim, que nós teremos condições de cidadania a muitas, muitas, milhares de pessoas espraiadas na cidade de Santa Maria, que necessitam, sim, de uma habitação. Seria isso, senhor presidente. Obrigado, vereador Jorjão. Próxima vereadora inscrita, vereadora professora Celita. Questão de ordem, vereador Maneco. Também gostaria, presidente, de escrever. Está ok, está escrito já, vereador Maneco. Senhor presidente, só para... Foi questionado vários vereadores, um ou dois vereadores, que a procuradora me disse que ela concordava com a derrubada do veto. Não, não foi isso. Ela disse que entendia os vereadores do lado dos vereadores, que se fosse derrubado do veto, ok. Ela não disse que concordava, ela disse que ia aceitar. É diferente. Uhum. E devido à nossa visão nesse caso. Sim. É isso, para deixar bem claro. Tá bom. Obrigado, vereador João Caos. 10 minutos, então, vereadora Celita, para discutir. Senhor presidente, demais membros da mesa, prezados colegas, público aqui presente, salientar, senhoras e senhores, a importância de todos nós estarmos atentos ao que realmente a sociedade de Santa Maria espera de cada um e cada um de nós, professora Lucília Adamoto. Nós, enquanto parlamentares, que precisamos defender o bem comum da sociedade de Santa Maria, prezado colega João Caos, precisamos tomar sempre o cuidado de estarmos efetivamente ao lado da maioria das pessoas. Percebemos que, e durante a construção e a análise do plano diretor, eu recebi muitos telefonemas e muitos pedidos, em especial deste tema. Quando a classe trabalhadora, hoje com uma grande parcela deles e delas com problemas salariais, inclusive com parcelamento, estando sem condições de pagar um salário razoável, preciso muitas vezes tomar uma atitude que nem todos são simpáticos, a uma ocupação. Nesse sentido, e aqui parabenizando o Sindesconf pela grandeza de sempre estarem atuando em também em bem comum das pessoas menos favorecidas, sim, são empresário, mas eles pensam nessa faixa etária, nessa faixa salarial. Então, nós precisamos, salientando novamente, o nosso papel estar do lado do trabalhador, da trabalhadora, buscando alternativas, e com certeza há uma grande diferença em estarmos comercializando ou comprando um terreno de 300 metros quadrados para um terreno de 200 metros quadrados. É só fazer o cálculo. Então, a classe trabalhadora merece essa oferta de um terreno de melhor qualidade, de boa qualidade, num valor menor. E outra questão, a sociedade, nós não temos mais as famílias numerosas de 7, 8 filhos. Hoje é o casal e um filho, no máximo 2. Os senhores sabem disso. E num terreno de 20 metros quadrados, é possível, sim, fazer uma boa casa para acomodar a família deste padrão,
e com qualidade. Portanto, acredito que todos nós vamos estar a favor da população, das pessoas mais carentes e, quem sabe, a um médio e longo prazo, diminuirmos as ocupações, o que resulta de um grande problema para a sociedade, para o poder público e, inclusive, para nós, que vamos às comunidades e ficamos perplexos em ver as pessoas morando numa situação muito constrangedora. E é por isso que eu vou estar do lado da população menos carente da cidade de Santa Maria. Obrigada, presidente. Obrigado, vereadora Celita. Próximo vereador inscrito, vereador Manuel Bádico Maneco, pelo período de discussão de até 10 minutos. Senhor presidente, vereador Alexandre Vargas, provavelmente não utilizarei os 10 minutos. Dizer aos demais vereadores, às pessoas que nos assistem, aqueles que estão nas nossas galerias, eu tenho absoluta certeza que, junto com o Daniel Diniz, junto com o vereador Ademar Possobon, foi uma das maiores experiências que tivemos nesta casa no trabalho em cima do plano diretor. Eu acho que posso considerar, neste ano, como uma das atividades mais importantes desse parlamento e também desse parlamentar. Então, agradecer àqueles que nos deram essa incumbência para fazer esse trabalho. E, na construção desse trabalho, e a vereadora Celita falou com muita propriedade, nós pensamos em toda a sociedade. E também, por que não, daquelas pessoas necessitadas, aquelas pessoas que precisam da sua moradia, da sua estrutura. Mas eu vou além, só para também tranquilizarmos a sociedade, que todo empreendimento, e aqui tem os empreendedores que estão nas nossas galerias, nós acordamos, e está na lei, está no plano diretor, que vamos imaginar um condomínio com essas dimensões, ele terá o acompanhamento do engenheiro do empreendimento, o engenheiro da prefeitura e, no caso, Corsan e outros órgãos. Então, vejam a importância que, quando ocorrer a conclusão desses lotes, desses loteamentos, nós entregamos à sociedade em condições, o que não existia no passado. No passado, primeiro fazia o empreendedor, fazia o empreendimento, e depois a fiscalização vinha por parte do executivo. E nós temos hoje áreas em Santa Maria não entregue ainda por algumas divergências, né? Com relação a pluvial, com relação ao esgoto cloacal, que é o caso da Corsan, e com essa nova legislação que nós aprovamos nessa casa, nós tivemos esse cuidado, vereador Daniel Diniz, e isso foi uma construção em conjunto. Então, eu, presidente, fico tranquilo, com certeza será, na sua totalidade, o voto desse parlamento, porque as justificativas são, todas elas, norteadas para que tenhamos essa redução de lote e atendermos, principalmente, aquelas pessoas mais necessitadas da nossa cidade e, vereador Jorjão, com condições, com qualidade de vida. Inclusive, temos uma comissão nesta casa, vereador Juba e o senhor, dia 25, tem uma reunião da regularização das áreas irregulares dentro do município, e que, de repente, pode também ser enquadradas dentro desse próprio sistema. Seria essa a minha contribuição, e dizer que Santa Maria será contemplada através de um plano diretor construído por esse parlamento e que servirá de modelo, provavelmente, para outros. Obrigado. Com certeza, vereador Mané. Muito obrigado. Próximo vereador inscrito, vereador... Leopoldo Oxulac, o alemão do gás, pelo período de discussão de até 10 minutos. Bom dia, senhor presidente, membros da mesa, senhores vereadores, vereadoras, público aqui presente, telespectadores das redes sociais. Venho aqui hoje a essa tribuna para dizer, aqui em Santa Maria, nós temos
milhares de pessoas que querem ter o seu cantinho, o seu lar, a sua casa, e não têm condições. E com esses terrenos de baixas metragens, terão o direito de ter a sua própria moradia. Pessoas que trabalharam a vida inteira e não conseguiram ter aonde morar. Até hoje, a vida inteira, moraram pagando aluguéis. Não estão morando no que é seu. Então, eu, como legislador, sou a favor que dê uma oportunidade para essas pessoas mais simples, mais humildes, mais necessitadas, tenham o seu direito. Também quero dizer a toda a comunidade santamariense que o nosso gabinete sempre está e estará à disposição de todos para o bem de nossa cidade. Obrigado. Muito obrigado, vereador Leopoldo Schulach, o Alemão do Gás, pelas suas considerações. Continuamos ainda no regime de discussão. Vereador Juba se inscreve neste momento para discutir pelo período regimental de até 10 minutos. Bom dia, presidente. Bom dia, vereadores, vereadoras. Eu, particularmente, tomei essa decisão agora de fazer esse debate, porque eu percebo que alguns vereadores acham que estão fazendo confusão. Talvez a mesma confusão que o vereador João Caos fez na CCJ, quando nós estávamos lá. Mal entendido. De repente, mal entendido. De que a procuradora fosse a favor da derrubada do veto. Na verdade, e eu venho aqui, como vice-líder do governo, dizer que a procuradora tem uma convicção sobre essa matéria, porque, do jeito que ela fez a mensagem retificativa aqui, o objetivo era o quê? Poderá o município autorizar empreendimentos com lotes menores com estabelecimento para a zona mediante plano setorial e plano de vizinhança. Esse era o objetivo do município, colocar um plano setorial, ou seja, a empresa quiser construir, teria que fazer esse impacto de vizinhança, esse plano setorial. Isso, no meu entendimento, e eu acho que demais vereadores, é burocracia. Sendo que, na comissão especial, já ficou estabelecidas as regiões, todas as regiões que seriam beneficiadas com essa medida que a comissão acatou, que era uma sugestão do Sinduscom. Então, só para esclarecer, eu acho que ninguém é contra, né, a manutenção do veto. Acho que todo mundo é a favor da derrubada do veto. Todo mundo é a favor de que as ocupações tenham, né, as suas regularidades, que sejam feitos lotes com preço bem abaixo para beneficiar essas famílias que têm baixa renda. Então, me fiz obrigado a vir aqui para justificar e esclarecer essa situação. O objetivo do município talvez era burocratizar um pouco mais, exigindo um impacto de vizinhança, um plano setorial, que é um entendimento da procuradoria, e ela convenceu o prefeito. Mas o nosso entendimento é outro, e nós temos esse direito de discordar. Então, nesse sentido aí, eu particularmente vou votar também a favor pela derrubada do veto, justamente porque a comissão contemplou, com mediana clareza, todas as áreas. Tu pega lá da Caturrita, faz uma volta, ou seja, são áreas vulneráveis, mais carentes da nossa cidade, e que certamente vão ser beneficiadas com essa derrubada aí. Muito obrigado. Obrigado, vereador Juba, pelos esclarecimentos e as considerações do senhor. Mais alguém para discutir? Não havendo mais quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Discussão única e votação, número 3, veto parcial aposto pelo Poder Executivo ao projeto de lei complementar número 8.616 do Executivo, que institui a lei de uso e ocupação do solo, parcelamento, perímetro urbano e sistema viário do município de Santa Maria.
Parecer da Procuradoria pela manutenção do veto parcial aposto. Parecer da CCJ pela derrubada do veto parcial aposto. Relator, vereador João Caos. Peço a atenção dos senhores vereadores agora. Quem votar sim, será pela manutenção ao veto parcial aposto pelo Poder Executivo. E quem votar não, pela derrubada ao veto parcial aposto pelo Poder Executivo. Primeiro vereador inscrito, vereador Adelar Vargas dos Santos. Não ao veto. Vereador Ademar Pozobon. Não ao veto. Este vereador, vereador Alexandre Vargas, não ao veto. Vereador, vereadora professora Celita da Silva. Não ao veto. Vereador Daniel Diniz. Não ao veto. Vereadora doutora Deile Silva. Não ao veto. Vereador doutor Francisco Harrison. Não ao veto. Vereador João Chaves. Não ao veto, presidente. Vereador João Caos. Não com justificativo. Vereador Jorge Trindade Soares, o Jorjão. Não ao veto, senhor presidente. Vereador Juliano Soares, o Juba. Não ao veto. Vereador Leopoldo Schulach, o Alemão do Gás. Não ao veto, senhor presidente. Vereadora professora Lucy Duarte, a tia da moto. Não ao veto, senhor presidente. Vereador Luciano Guerra. Não ao veto. Vereador Manuel Badic, o Maneco. Não ao veto. Vereadora doutora Maria Aparecida Brizola, doutora Cida. Não ao veto, senhor presidente. Vereador doutor Ovídio Maier. Não. Vereador Valdir Oliveira. Por mais loteamentos e moradias populares em Santa Maria, eu voto não ao veto do prefeito Jorge Pozobon. Vereador Vanderlei Araújo. Não. Então, por 19 votos a zero, pela totalidade dos vereadores que se encontram nesta casa, o vereador Marão Mortari está em viagem, o vereador André Domingues está de licença médica, não puderam votar. Os vereadores, na sua totalidade, que estão presentes hoje na sessão, os 19 vereadores, votaram não pela derrubada ao veto parcial aposto pelo Poder Executivo Municipal. A justificativa, como foi pedido pelo vereador João Caos, tem um minuto para justificar o seu voto, vereador João Caos. Só um instante, por favor. Senhor presidente, quero deixar claro, acho que, como diz o vereador Juba, houve um mal-entendido. Para a gente derrubar um, para ter um veto, tem que ter um motivo. Nesse caso, o interesse social da procuradora, ela teve uma visão do interesse social. Não que ela não tenha interesse social. Ela teve interesse social que a preocupação com a infraestrutura, o entorno, é interesse social para ela maior. E aí isso é o veto. A gente não pode deixar dúvida nisso. O interesse social dela é que a obra sem a infraestrutura no seu entorno pode causar problema para a população. O nosso entendimento é negociar essa contrapartida, negociar esses estudos e tentar dar um lote mais barato. É as visões diferentes. Então, é isso. Mas ela disse, se os vereadores entenderem assim, será acatada pelo governo. Simples assim, sem problema nenhum. Não é que ela fosse já contra, não. Ela entende a nossa visão de interesse social diferente da dela.
Tá bom, obrigado, vereador João Caos. Pelo relato do mal entendido, então, que aconteceu na CCJ, né? Inclusive colocado em ata. Terceiro, moção de congratulação número 8675/2018, de autoria do vereador Daniel Diniz, requer o envio de moção de congratulações aos jovens lançadores Matheus do Nascimento Felicete Vidal e Alan do Nascimento Felicete Vidal por se destacarem nos eventos de tiro de laço em rodeios da região central, bem como pela dedicação em cultivar as tradições gaúchas. Requerimento à disposição na diretoria legislativa. Em discussão, para discutir o seu autor, vereador Daniel Diniz. Presidente, questão de ordem. Eu não vou fazer a discussão, só vou, né, colocar a questão da votação e vou fazer a homenagem no dia da nossa sessão externa, que vai ser lá no CTG CPET Araju. Não havendo quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a moção permaneçam como estão, os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovada a moção por todos os senhores vereadores. Quarta, moção de congratulação número 10690/2018, de autoria do vereador André Agnew Domingues Deco. Requer um envio de moção de congratulações ao para-atleta Denilson Souza por sua atuação destacada na divulgação, incentivo e inclusão de novos atletas no esporte adaptado e suas modalidades, através da Associação Santamarense Paradesportiva. Requerimento à disposição na diretoria legislativa. Em discussão, como foi acordado com o vereador André Domingues, pelos problemas de saúde, o vereador Juba vai discutir e convidamos para a mesa aqui dos trabalhos o para-atleta Denilson Souza Rodrigues. E eu peço que a assessoria do vereador Juba, alguém, ajude até Denilson Souza Rodrigues chegar até a mesa dos trabalhos conosco. Vereador Juba, então, o senhor tem 10 minutos para discutir a votação. Presidente Alexandre Vargas, nossa secretária Luci, vereador Luci, vereador Bolinha, nosso vice-presidente, bem como os vereadores, vereadoras, público que nos assiste nas galerias, público que nos assiste na TV Câmara, em especial ao Denilson Souza, nosso homenageado. Inicialmente, gostaria de dizer, Denilson, que fico muito orgulhoso de ter essa oportunidade de fazer essa leitura, digamos assim, essa apresentação da tua pessoa, essa moção, dizer que uma situação, né, o nosso vereador André Agnes Domingos, o Deco, infelizmente, como todos puderam ver, passou ruim a noite em virtude de uma lesão lombar, teve que tomar alguns remédios e não estava muito bem aqui. E coube a mim, então, fazer essa homenagem aí, e faço com muito orgulho. Denilson Souza, por sua atuação destacada na divulgação, incentivo e inclusão de novos atletas no esporte adaptado e suas modalidades através da Associação Santamariense para Esportivo, né, que é desde o ano passado, quando eu estava à frente, ainda da frente parlamentar de apoio ao esporte, tive a oportunidade de participar juntamente contigo lá no Praça Nova, de um workshop para falar sobre esporte. E lá eu já tive a oportunidade de conhecer um pouco da tua história. Na verdade, tu é um gigante, né? Então, Denilson Souza, para atleta e presidente da SAMPAR, que é a Associação Santamarense para Esportiva, que faz parte do nosso condepedesma. Nascido em 14 de maio de 1977, militar do Exército na Reserva,
Em 27 de outubro de 2006, sofreu um acidente onde caiu de um telhado de aproximadamente 6 metros de altura e teve uma lesão medular. Em janeiro de 2007, foi para Brasília, no Hospital Sara Kubitschek, da Rede Sara, onde conheceu o esporte adaptado. Aprendeu no Sara que se fez e faz bem, deve se multiplicar as ações e deve ajudar o próximo. Segundo Denilson, umas palavras dele, cadeiras de rodas não é sinônimo de tristeza. Parar na cadeira de rodas foi uma das melhores coisas que me aconteceu. Achei que ia morrer no acidente, sobrevivi e, caramba, eu preciso reagir. Tenho um filho que sou fã, que também é atleta e participa comigo em todas as modalidades que eu participo. Aproveito para fazer uma saudação especial aos teus amigos que estão aqui hoje, o Chicão e o Flávio. O Flávio, que é nosso ex-funcionário aqui da casa, já há tempos trabalhou com o vereador Julinho Blenner, que é atleta também. O Denilson, ele é presidente da Sampar, como eu já falei, e que está em campanha para arrecadar as tampinhas e lacres para compra de materiais para desportivos. Além disso, a campanha auxilia o meio ambiente. E eu posso perceber, Denilson, que não só no meu gabinete, como em outros gabinetes, eu já observei vários potes de pessoas que estão recolhendo. O próprio André, o Deco, por ter atuado na Secretaria do Meio Ambiente, eu sempre observo, quando acaba as sessões aqui, ele passa nas mesas para recolher as tampinhas verdes, todas. Né? Então, isso já é um exemplo para ajudar a tua campanha. E essa campanha ela arrecada essas tampinhas e serve para o pessoal adquirir mais materiais para os esportes adaptados. E essa moção vem em bom tempo, né? Porque a gente tem, nós estamos vivendo semana da pessoa com necessidades especiais. Nós temos um seminário amanhã, começa às 8h30, já aproveito para convidar todos os vereadores. Após o seminário, nós temos audiência pública, onde vai tratar de mais 10 ações de acessibilidade, de inclusão social. A vereadora dele também, né, na sua família tem, eu também tenho. Né, então, é importante a participação de todo mundo amanhã nesse seminário aqui, que é organizado pelo Condepedesma. Nosso amigo Christian Sebe, nosso presidente aqui da Frente Parlamentar de Apoio, vereador Edmar também, já fez o convite aí, a gente já espalhou pelo WhatsApp. Toda a comunidade está convidada. Denilson é sinônimo de inspiração, exemplo de inspiração. Mas por quê? Porque é proativo. Ele idealiza projetos e encara os desafios de forma surpreendente. Toda e qualquer trajetória tem altos e baixos. Denilson, com muita sabedoria, transforma energia negativa em inspiração para continuar. Dor e tristeza, ele converte em inspiração, tornando-se exemplo de garra e determinação. Não é um super-herói, é apenas um homem convicto de que, para fazer o bem, ajudar o próximo e estar disposto a enfrentar a vida cabeça erguida. Faz uma diferença imensurável na vida de qualquer ser humano que conhece o valor da palavra viver. Mesmo cadeirante, Denilson, como falei antes, tu é um gigante, um exemplo a ser seguido não apenas pelas pessoas que possuem uma mobilidade reduzida, mas também para as pessoas que não possuem nenhum problema físico. Né? Então, tu é um exemplo não só para nós aqui, como para as pessoas que possuem mobilidade reduzida. E eu acho que o vereador Deco foi extremamente feliz em fazer essa moção aí. É mais um motivo para a gente estar falando sobre a inclusão social, sobre a acessibilidade, nessa semana. Dizer que logo que o Denilson vem para cá, e eu me recordo, ainda acompanho, embora a gente não tenha afinidade e se conheça muito bem, eu acompanho a tua rotina. Quem nunca viu o Denilson tá pedalando, praticando ciclismo na faixa nova de Camobi, no domingo de manhã, eu já vi. Participa de todas as maratonas do município, com a sua bicicleta adaptada, já jogou handebol, tem canoagem adaptada para ele, que eu sei, já observei também. São coisas que eu isso aqui eu me recordo que eu vejo aqui.
E ainda bocha não vi jogar, mas é atleta da bocha, do kart e corrida de rua, que é a própria bicicleta. Então, Denilson, queria, em nome do André Domingos e todos os vereadores aqui, acredito que a aprovação será unânime, que é um reconhecimento não só do vereador André, mas de todos os vereadores, que representam toda uma parcela da comunidade de Santa Maria e que é justa e merecedora dessa homenagem. Muito obrigado. Obrigado, vereador Juba, pelas palavras e considerações ao para-atleta Denilson Souza Rodrigues. Não, continuamos no regime de discussão. Não havendo mais quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a moção do vereador André Agnes, muito bem exposta pelo vereador Juba, permaneçam como estão. E os que discordam, manifestem-se de outra forma. Aprovado pela totalidade dos vereadores da Câmara de Santa Maria. Muito obrigado pela presença do Denilson, dos seus amigos, familiares e convidados. Sempre são bem-vindos nesta casa. Questão de ordem, vereador Ademar. Questão de ordem, senhor presidente. Solicito a vossa excelência que interrompa por 2 minutos a sessão, reúna todos os vereadores aí para nós tratarmos um assunto de interesse coletivo, mas antes convidar o nosso atleta para tirar uma foto com todos os vereadores. Exatamente. Convido os familiares, os amigos do Denilson para tirarmos uma foto, para registrarmos esse... Bem, eu acho que todos nós subimos até aqui, em cima aqui. E logo após os 2 minutos que o vereador Ademar Pozzolon pediu. Thank you.
Senhores vereadores, por gentileza, a vereadora Demar Pozobon pediu para os senhores vereadores uma reunião aqui na mesa. Vereador Maneco, vereador Jorjão, vereador Alemão, doutor Ovidio. Então peço para nossa primeira secretária verificação de quórum. Vereador Adelar Vargas Bolinha em plenário, vereador Admar Possobon em plenário, vereador Alexandre Vargas em plenário, vereador André Domingues, retirada autorizada, vereadora professora Celita em plenário, vereador Daniel Diniz em plenário, vereadora doutora Daly em plenário, vereador doutor Francisco em plenário, vereador João Chaves em plenário, vereador João Caos em plenário, vereador Jorge Trindade Jorjão em plenário, vereador Juliano Soares Juba em plenário, vereador Leopoldo Uchilac Alemão do Gás em plenário, vereadora professora Lucite da Moto em plenário, vereador Luciano Guerra em plenário, vereador Manuel Bade Maneco em plenário, vereadora doutora Cida Brizola em plenário, vereador Marion Mortari, viagem autorizada, vereador Ovidio Maia em plenário, vereador Valdir Oliveira em plenário, vereador Vanderlei Araújo em plenário. A quórum, senhor presidente. Obrigado, vereador Luci. Primeira discussão. Peço silêncio nas galerias, por gentileza. Retornamos à nossa sessão. Primeiro, projeto de lei número 8627/2018, de autoria. Desculpa. Número 5, prorrogação de prazo de comissão especial. Prorrogação de prazo de comissão especial. Comissão especial para tratar da saúde e bem-estar dos idosos em Santa Maria. Requer a prorrogação do prazo para a comissão especial que trata da saúde e bem-estar do idoso. Requerimento à disposição na diretoria legislativa. Em discussão, para discutir o seu autor, o vereador Valdir Oliveira. O senhor é relator ou presidente, vereador? Presidente da comissão, pelo período regimental de até 10 minutos. Senhor presidente Alexandre Vargas, demais vereadores e vereadoras e público que visita o nosso Poder Legislativo, quem nos assiste através das redes sociais, não usarei os 10 minutos para justificar o nosso pedido de prorrogação de prazo da comissão especial que está acompanhando e tratando o bem-estar dos nossos idosos de Santa Maria. Eu, na condição de presidente, a vereadora doutora Cida como relatora, vereadora Adelar Vargas como vice-presidente, chegamos ao entendimento de que, dentro do prazo regimental de 60 dias, nós não conseguiremos chegar a um relatório conclusivo e que possa trazer a contribuição necessária dentro do que nós nos propomos. Já avançamos bastante, já tivemos várias conversas, muitas pessoas foram ouvidas, já ouvimos a direção do COMID, já ouvimos o Ministério Público, já ouvimos a Delegacia do Idoso, já ouvimos também muitas pessoas envolvidas nesse processo de que estamos tratando, que é o bem-estar do idoso. E cada vez mais, quanto mais nós conversamos, quanto mais nos aprofundamos no assunto, muito mais entendimento. Só um minutinho, vereador Valdir. Tive que interromper o senhor pedindo silêncio nas galerias, pois tem o nosso vereador na tribuna. Obrigado, senhor presidente. Então, quanto mais nós vamos nos aprofundando nesta nossa comissão especial, mais entendemos que existe uma necessidade de um olhar muito mais atento, um olhar muito mais profundo para a situação dos idosos da nossa cidade de Santa Maria. Às vezes, nós não dimensionamos quantas dificuldades, quantos maus-tratos, quantos idosos abandonados,
quantos idosos sendo explorados, sendo muitas vezes mantidos praticamente em regime de cárcere privado. É muito grave a situação de uma boa parte dos idosos de Santa Maria. Então, é por isso que nós precisamos de mais 30 dias para que possamos, para que, juntamente com o vereador Adelar Vargas e com a vereadora Cida, que é a nossa relatora, possa, né, apresentar aqui para os senhores e senhoras, nobres colegas, um relatório com um diagnóstico sobre a situação dos idosos e, principalmente, trazendo sugestões, trazendo encaminhamentos de que, efetivamente, possamos ter mudanças e avanços no que diz respeito à atenção aos idosos de nossa cidade. Nesse sentido, precisamos deste prazo maior e eu gostaria, inclusive, de mencionar aqui a importância que foi a audiência pública que nós realizamos aqui sobre esse tema. E nós temos certeza que, assim como ocorreu com a comissão especial que tratou da rede de proteção à criança e ao adolescente, que tivemos êxito, muitas correções, muitos avanços, ainda não aquilo que esperamos, já foram notados na rede de proteção à criança e ao adolescente a partir daquilo que foi levantado aqui nesta casa. Quando nós falamos todos os temas que são abordados aqui, comissões especiais, que são conduzidas por 3 parlamentares, isto reflete no trabalho de todos nós, vereadores, porque quando nós aprovamos aqui uma comissão especial, esta comissão trabalha pelo Poder Legislativo e por todos os senhores e senhoras vereadores. Então, é por isso que, quando se apresenta um relatório, quando algum tema, algum assunto, algum segmento consegue avanços, consegue atingir seus objetivos, isto não é para vereador A, vereador B, partido A ou partido B. É o parlamento que está sendo fortalecido e está conquistando mais respeitabilidade por parte da nossa cidade de Santa Maria. Então, peço a aprovação do prazo mais 30 dias para prorrogar a nossa comissão especial que trata do bem-estar dos idosos de nossa cidade. Obrigado, senhor presidente, obrigado, senhores vereadores e público que nos assiste. Obrigado, vereador Valdir. Continuamos no regime de discussão. Não havendo mais quem queira discutir, vamos para o regime de votação pela prorrogação do prazo da comissão especial. Os vereadores que concordam pela prorrogação permaneçam como estão e os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores a prorrogação do prazo. Agora sim, primeira discussão. Primeiro, projeto de lei número 8627/2018, de autoria do vereador Daniel Diniz. Denomina Deivanise Jean de Jesus a creche municipal do loteamento Cipriano da Rocha, localizada no bairro Parque Pinheiro Machado, nessa cidade. Parecer favorável da Procuradoria em 27/6/2018. Parecer favorável da CCJ em 10/7/2018. E parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas em 14/8/2018. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, deixamos então para a próxima sessão na segunda discussão e votação. Segunda discussão e votação. Primeiro, projeto de lei número 8705/2018, de autoria do vereador Daniel Diniz. Denomina de rua Irmã Leia Michelotti, o logradouro público conhecido como Rua Principal 1, existente no bairro Salgado Filho. Parecer favorável da Procuradoria em 22/6/2018. Parecer favorável da CCJ em 10/7/2018. E parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas em 14/8/2018. Em discussão, para discutir o seu autor, o vereador Daniel Diniz, pelo período regimental de até 10 minutos, convidamos a irmã Ivanilda Belli Cancian, responsável pela comunidade das Irmãs do Imaculado Coração de Maria, membro do Conselho da Capela, e o líder comunitário Agostinho Pereira, para participar da mesa conosco aqui.
por gentileza, enquanto o vereador Daniel Diniz discute o seu projeto de lei. Com a palavra, o vereador Daniel Diniz. Senhores vereadores, senhoras vereadoras, venho até essa tribuna para defender o projeto de lei 8705/2018 de nossa autoria. O referido projeto de lei tem o objetivo de denominar de Rua Irmã Léa Michelotti, o logradouro público conhecido como Rua Principal 1, existente no bairro Salgado Filho. A denominação de logradouros públicos é disciplinada na Lei Municipal 5619/2012. Colegas parlamentares, o ato de conceder o nome a uma rua ou logradouro público é considerado por muitas pessoas como algo irrelevante, por vezes citado até em tom de crítica e de preconceito. Mas imagine você morar em uma rua sem denominação oficial. Isso acaba dificultando a entrega de boletos bancários, a exemplo da tarifa de energia, água, telefone, internet e outras compras. Além da identificação em si, a nomeação das vias também pode cumprir outra ação importante, o reconhecimento a pessoas que se destacaram por relevantes serviços prestados à nossa sociedade. Sem os nomes, senhoras e senhores vereadores, seria muito complicado uma pessoa situar-se em uma cidade ou mesmo se locomover. Nesse sentido, a comunidade pôde fazer esta sugestão ao nosso mandato, de nomear de Rua Irmã Léa Michelotti, levando em conta o nome de uma pessoa que foi importante para aquela comunidade e região. E agora eles, moradores, desejam prestar uma homenagem póstuma e manter uma memória da referida irmã, pois a mesma deixou sua contribuição, dedicando grande parte de seu tempo, exercendo com prazer diversas atividades comunitárias até próximo de sua morte. Irmã Léa Michelotti nasceu no dia 17 de agosto de 1908. Faleceu no dia 30 de julho de 2003. Foi acolhida na Congregação das Irmãs do Imaculado Coração de Maria, no dia 8 de setembro de 1933, e fez seus votos em 1939, profissão perpétua. Dedicou grande parte da sua vida à vocação religiosa, sempre voltada aos pobres e necessitados. Sempre trabalhou em obras sociais e investia o que ganhava por seu trabalho nas necessidades do povo que atendia. Irmã Léa foi diretora da Escola Coração de Maria. No dia 19 de setembro de 1979, foi oficializada a formação da primeira comunidade de irmãs na obra social da comunidade Nossa Senhora do Trabalho. Porém, a irmã já trabalhava nesta comunidade, enfrentando dificuldades de deslocamento, inclusive, pois o local era um banhado, onde construíram um galpãozinho e começaram a reunir o povo, e faziam trabalhos de ação social, ensinavam artesanatos, produziam acolchoados, distribuíam alimentos e roupas à comunidade. A irmã Léa coordenava o trabalho das irmãs, que se inseriram na comunidade, as quais buscaram qualidade de vida para os moradores. Trabalhavam muito junto à Prefeitura Municipal, em todos os governos, onde tinham um projeto para a colocação de água e luz, que até então não existia na comunidade. A dedicação dessa irmã na congregação sempre teve foco na educação, ação social e saúde, pois foi diretora do Hospital Casa de Saúde, na época, e tinha em sua alma a vontade de ajudar os pobres e necessitados. Toda a comunidade queria muito bem e respeitavam muito a irmã Léa, tanto que chegavam a beijar suas mãos e suas vestes, pois achavam que era uma santa, devido à sua dedicação e carinho. Era uma pessoa muito amável por todos, porém muito firme em suas opiniões e atitudes. Foi um ícone na comunidade,
tanto que qualquer benfeitoria ou qualquer conquista realizada, o povo manifestava vontade de colocar o nome de irmã Leia Michelotti. Devido a problemas de saúde, em 1995, foi recolhido ao Hospital São João do Polesne, onde veio a falecer em 2003, aos 95 anos de idade. Diante do exposto, justificamos o desejo da comunidade da Vila Nossa Senhora do Trabalho, no bairro Salgado Filho, em colocar o nome de rua em questão, de Rua Irmã Leia Michelotti, e solicito aos nobres colegas pares desta casa a aprovação deste projeto de lei. Portanto, senhoras e senhores vereadores, esta é uma das atribuições do nosso parlamento e gostaria aqui de agradecer ao líder comunitário, meu amigo Agostinho Pereira, a indicação, juntamente com a irmã Ivanilda, a sugestão desse projeto de lei. Então, eu gostaria de solicitar aos nossos colegas vereadores e vereadoras a aprovação desse projeto de lei que dará nome a esta rua. Muito obrigado pela atenção de todos. Obrigado, vereador Daniel Diniz. Continuamos no regime de discussão. Não havendo mais quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com o projeto de lei permaneçam como estão, os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. Número 2. Projeto de lei número 8728/2018, de autoria do vereador Adelar Vargas Bolinha, institui o Dia Municipal do Bombeiro Civil no município de Santa Maria. Parecer favorável da Procuradoria em 16/7/2018, parecer favorável da CCJ em 14/8/2018. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão e os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. Questão de ordem, vereador Ademar. Questão de ordem, senhor presidente. Solicito a vossa excelência que consulte as bancadas para não ter o período das comunicações e já convoco todos os vereadores da Comissão de Direitos Humanos, que o nosso convidado já está nos aguardando na sala de reuniões, né? Tá ok. Questão de ordem, vereador Adelar. Questão de ordem, senhor presidente. Eu queria a dispensa de redação final do projeto de lei 8728, que institui o Dia Municipal do Bombeiro Civil no município de Santa Maria. Consulta às bancadas pela dispensa. Aprovado. Questão de ordem, senhor presidente. Também solicito a leitura, a dispensa da leitura e votação da redação final do nosso projeto, que foi aprovado aqui. Consulta às bancadas pela dispensa de leitura, redação final. Aprovado. Consulto, então, a todos os senhores vereadores a suprimir todas as falas, comunicação, grande expediente, liderança, bancada, governo e oposição. Aprovado por todos os senhores vereadores. Então, encerro a sessão de hoje, dando a todos um ótimo dia e um ótimo final de semana, se não nos vermos amanhã. Mas, com certeza, estaremos aqui.